A Receita Federal anunciou as regras e prazos da declaração do Imposto de Renda Pessoa Física 2020. Uma das novidades é que o pagamento das restituições vai começar mais cedo. A Receita Federal espera receber 32 milhões de declarações este ano. Célio não se complica. Todo ano o funcionário público se prepara com antecedência para declarar o imposto de renda. Todos os anos eu, quando chega no mês de janeiro, eu já vou começo a organizar toda a minha documentação para poder fazer a minha transmissão da minha declaração logo no início. Este contador faz entre 600 e 700 declarações de clientes por ano. E lembra, quem entrega a declaração primeiro, recebe a restituição mais cedo. É sempre mais vantajoso você preencher o sistema em Entregar antes, porque é, quando você entrega antecipadamente, a chance de você receber restituição primeiro é bem maior. Falando em restituição, uma das novidades deste ano é que o início do pagamento vai ser antecipado para maio e será feito em cinco lotes e não mais em sete, como no passado. Assim, os contribuintes vão receber a restituição entre maio e setembro. A receita quer dar aquele contribuinte a mais agilidade já que isso tem sido possível porque a Receita tem melhorado muito o seu processamento é obrigado a declarar imposto de renda quem em 2019 teve rendimentos tributáveis acima de 28.559 reais e também precisa acertar as contas com o leão quem teve rendimentos isentos não tributáveis ou tributados exclusivamente na fonte, superiores a 40 mil reais ou com patrimônio superior a 300 mil reais no dia 31 de dezembro de 2019. Outra novidade é que os contribuintes com certificado digital já terão a declaração pré-preenchida direto no programa da Receita. A partir desta quinta-feira, o programa para preenchimento do imposto de renda estará disponível na página da Receita Federal na internet. O contribuinte do dia 2 de março ao dia 30 de abril para enviar o documento. A Receita espera receber 32 milhões de declarações do imposto de renda neste ano.